Ex-procurador Deltan Dallagnol é condenado pela quarta turma do Superior Tribunal de Justiça a indenizar Lula por entrevista coletiva com denúncia apresentada em PowerPoint. Por maioria de votos, o colegiado condenou o ex-procurador da República, Deltan Dallagnol, ao pagamento de indenização por danos morais de R$ 75 mil reais ao ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva, devido à entrevista coletiva concedida em 2016, quando utilizou uma imagem criada no programa de computador PowerPoint para explicar denúncia apresentada contra o líder do PT na Operação Lava Jato. Dallagnol participou da entrevista para o esclarecimento do caso do triplex do Guarujá e utilizou a imagem para apontar Lula como figura de comando do esquema criminoso investigado. Para os advogados de Lula, Dallagnol feriu direitos de personalidade do ex-presidente em rede nacional de televisão, exercendo um juízo de culpa mesmo antes do início da ação penal, além de trazer acusações que nem sequer faziam parte da denúncia. Ainda segundo eles, a entrevista coletiva foi replicada em diversos sites do Brasil e do exterior, ampliando a dimensão do dano à imagem do ex-presidente. Confirmando a sentença de primeira instância, o Tribunal de Justiça de São Paulo considerou que a atuação do ex-procurador ocorreu dentro de suas funções como membro do Ministério Público Federal, não havendo abuso de conduta. No STJ, o relator do recurso especial de Lula, ministro Luiz Felipe Salomão, destacou que é configurado abuso de direito quando o agente, atuando dentro das prerrogativas que o ordenamento jurídico lhe confere não observa a função social do direito subjetivo e ao exercitá-lo causa prejuízo a outra pessoa. Salomão apontou que por meio do recurso do PowerPoint, Dalenhol utilizou palavras que se afastam da nomenclatura típica do direito penal e processual penal, e entendeu que ele incorreu em abuso de direito ao caracterizar Lula como comandante máximo do esquema de corrupção e maestro da organização criminosa, bem como ao anunciar fatos que não faziam parte do objeto da denúncia.